No dia da prova do Enem, no mês passado, mais de 1.300 estudantes foram prejudicados por causa da falta de energia elétrica em duas escolas aqui de Manaus. Eles já começaram a receber cartas do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas, o INEP. As cartas informam nova data e local para a realização das provas. As informações podem ser tiradas pelo número 0800-616161. Na Feira da Eduardo Ribeiro, aberta todos os domingos, um público diferente tem ganhado espaço. São aquelas pessoas que vão em busca de massagem e um pouco de paz. Corredores da feira lotados. O movimento aumentou 20% nesse fim de ano. Muita gente tem vindo às compras, mas os feirantes estão de olho também em outro público, aquele que vem para relaxar. Na entrada, a música é peruana. Faz bem a alma, estimula. Da água de coco ao peixe ornamental, o lucro tem aumentado. A gente sabe que é uma terapia, né? Aí eles gostam de ver novidades, uns peixinhos que deixa bem relaxando. Em meio à multidão, a tenda espiritual chama a atenção. Movimentos místicos tentam divulgar a arte da purificação. Eles defendem que quem visita sai renovado. Entre as barracas de comida e artesanato estão as tendas de massagem. A procura aumenta a cada domingo, por isso tem fila e distribuição de senhas. O movimento é grande dia de domingo. As pessoas vêm para comprar, para tomar café e para dar uma paradinha aqui, né? Para dar aquela relaxada, para poder segurar a semana. A Feira da Eduardo Ribeiro funciona aos domingos e nesse fim de ano cerca de 50 mil pessoas passam por aqui. E hoje, segunda-feira, feriado de Nossa Senhora da Conceição, o centro ficou lotado. Quem achou que ia encontrar a área tranquila se enganou e enfrentou tumulto e congestionamento. A Joelma aproveitou o dia para comprar uma geladeira e alguns utensílios domésticos. A gente já pesquisou em três lugares, mas achou mais em conta e tem mais oferta aqui, a gente está levando. Agora. E apesar de ser feriado, o comércio apostou na data para impulsionar ainda mais as vendas neste fim de ano. Hoje, devido ao feriado, né, a gente está tendo uma procura até grande. O movimento está intenso, eu creio que a gente vai funcionar até mais tarde, um pouco vai estender. Até antes da procissão, né, que é a procissão Nossa Senhora, a gente vai até umas 4 horas da tarde. Expectativa vender bem. Com certeza. Crescimento a gente já está esperado para mais de 4% e a gente está conseguindo chegar na média. A média está boa. O movimento hoje está muito bom, né? Está dentro da nossa expectativa. O pessoal está aproveitando realmente o feriado para fazer suas compras. E digamos que realmente eles acertaram o dia de hoje, porque é um feriado desse aqui não acontece todo tempo, né? Então aproveitar mesmo, porque realmente o movimento está muito bom. Muita gente aproveitou o feriado para adiantar as compras de Natal, mas quem preferiu vir hoje pensando que seria mais tranquilo, se enganou. A gente achou que seria mais calmo, mas enganamos. Isso. Até o trânsito complicou. E complicou mesmo. Devido aos festejos na Igreja da Matriz, a Avenida Eduardo Ribeiro foi parcialmente interditada. Os motoristas precisaram ter muita paciência. Estou com mais de 30 minutos dali do começo da Getúlio Vargas para 7 de setembro. Eu já estou mais de meia hora aqui para andar nesse pedacinho aqui da 7. Está demais, minha querida. Deus me defenda. Está horrível. Estamos tentando entender nem onde estacionar hoje aqui. No centro, as lojas funcionaram até as 4 horas da tarde. Já os shoppings vão ficar abertos até as 10 da noite. Padroeira de Manaus e do Amazonas recebe homenagens de fiéis católicos e hoje teve programação durante todo o dia. A procissão já começou e a repórter Priscila Gama traz as informações. Priscila. Olá, Roberta. Hoje é dia de Nossa Senhora da Conceição, padroeira de Manaus e do Amazonas. A procissão já começou e muitos fiéis já estão nas ruas percorrendo, oferecendo sacrifícios, agradecendo as graças que foram recebidas esse ano. E agora eu vou conversar com um fiel que está participando e ele vai falar qual é a importância de estar nesse momento. Qual é a importância de estar participando dessa procissão esse ano para o Senhor?
Olha, é muito grato participar, porque eu sou ministro da igreja, né, católica de São Sebastião, e é uma honra tão grande, eu só não venho quando eu não posso, porque isso daqui para nós é uma alegria, porque é a nossa mãe, querida mãe de Deus, nossa mãe, que nós estamos festejando hoje no Amazonas, né? Todo ano você participa? Todos os anos eu participo, só se eu não puder vir, mas todos os anos eu participo, entendeu? E hoje eu não estou como ministro porque eu vim do trabalho, né, mas é uma grande alegria ver esse povo todo, porque todo esse povo está aqui, porque acredita em Deus e tem fé na mãe de Deus, por todos nós. Obrigada pelas informações. Cerca de 100 mil fiéis já estão aqui nas ruas, percorrendo, agradecendo aos votos que foram concebidos pela Santa. E a programação termina às 6 horas da noite com a missa campal. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. Obrigada a você que acompanhou esta edição do Jornal em Tempo pela internet. Até a próxima.